Sábia Natureza. Castores construindo represas, certo. Sapos em cima de vitórias régias, certo. Pica-pau jogando a vida no lixo, certo. O quê? Como vai, pica-pau? Oh, a temperatura está um pouco acima do que eu queria e eu ainda não comi hoje. Ah, eu posso cuidar disso. Sua ficha mostra mais de 3 mil infrações nos últimos 6 meses, pica-pau. Você corre grande perigo de ser substituído na ordem natural. Substituído? É. Agora eu não tenho outra escolha a não ser mandá-lo para o Instituto Florestal de Readaptação. Mas espera aí! Ai! Então, você é o novato da escola. Fez o seu dever de casa? Dever de casa? Quem precisa fazer isso? Ô, psora, psora, o aluno não fez o dever de casa. Mas eu fiz. Do jeito que vai, Woodrow, talvez você assuma o lugar de um pica-pau em particular. Parece que precisa passar mais tempo na escola. Eu não preciso de mais tempo, eu estou pronto pra voltar lá pra fora. Mãe Natureza, por favor, eu aprendi a minha lição. Então não terá dificuldade em mostrar isso, pica-pau. Quem se sair melhor em sua tarefa hoje, vai se formar e se dar muito bem. Vamos começar com o pica-pau básico. Bicar a árvore 101. E aí, meu rapaz? Diz aí, o que você tá fazendo? Eu tô simplesmente selecionando a árvore melhor e mais alta pra bicar. Tá aqui no livro, olha. Isso não tá com nada. Olha só, preste atenção. Sou a voz da experiência. Você tem que bicar o máximo de árvores que puder. Isso é um modo de um pica-pau conseguir fazer isso? Sou o melhor amigo do pica-pau. Nossa, mas que coisa linda. O que é isso? Olha pra mim! Woodrow, eu acho que você esqueceu dessa aqui, ó! Olha só que tronco grosso e suculento! Opa! É uma coisa bem natural, você é naturalmente um bobalhão! Muito obrigado, pica-pau! Pica-pau, você fez um maravilhoso trabalho nessa árvore. Vai ganhar um A. Ah, nossa! Essa árvore aqui tá boazinha. Opa, essa aqui também tá boa. É. Woodrow, você vai ganhar um F por fazer isso e usar ferramenta não autorizada. Como é que é? Eu ganhei um F? Aquele pica-pau armou pra mim. Eu vou tirar A em colheita de comida avançada. Eu só preciso de conhecimento e estratégia. E uma boa pizzaria vai resolver o resto. Quer uma fatia de árvore pizza, rapaz? Eu não me lembro de nenhuma árvore pizza. O que você tá armando agora, hein, pica-pau? Tá tentando me colocar numa furada? Oh, meu bom, você tem que parar com essa mania de perseguição. Você acha que a Mãe Natureza teria criado essa árvore se não quisesse que a gente a comesse? Tá aqui, ó. O mundo é uma coisa maravilhosa. Eu só estou tentando abrir as portas da dispensa pra você. Ah, tá bom. Eu acho que agora você vai querer molhar o bico com um pezinho de refrigerante. Esse negócio aqui é delicioso. Por que não aprendemos isso na escola? Olha, comigo você vai conhecer um novo mundo de coisas que nunca vai aprender nos livros, Woodrow. Tá aí, uns 50 quilos de lixo recolhido, Mãe Natureza. Ganhou outro A, pica-pau. Mas parece que o Woodrow não está pronto para o mundo lá fora. Outro F. F de frango. Obrigado. Eu vou querer um pouquinho mais. Muito bem, vocês dois. No exame final, usem essa madeira para construir uma casa de passarinho. E vocês têm que trabalhar juntos. Quê? Eu trabalhar com ele? Trabalho de equipe é parte essencial da ordem natural. Você sabe disso, pica-pau. Ah, vamos fazer assim. Você trabalha pesado e organiza. Você vai me ajudar, cara, porque se a gente não fizer isso, eu passo o resto da minha vida aqui.
Que não tô nem aí. Eu já tirei 2 Fs. E, aliás, tudo que eu preciso tá aqui comigo. Árvores de pizza, pezinhos de refrigerantes, tudo isso. Ah, eu não tô nem aí se eu não me formar, sabia? São indivíduos como você que dão essa má fama a nós, pica-paus. Não há nada de errado com um pouco de trabalho duro de vez em quando. Constrói a personalidade. E se há uma coisa que falta a você, rapazinho, é personalidade. Seu pica-pau preguiçoso de uma figa. Pica-pau? Mudo? Ih, é a mãe natureza! Pica-pau é de tirar o fôlego. Pois é, mas e o Vida Mansa ali, hein? Sim. Infelizmente, o Woodrow vai ter que ficar aqui na academia por mais algum tempo. É, mas e eu aqui? Uhum. Deixe-me ver. Ótimo. Bom, estou vendo que você está pronto para sair. Uba! Eu me formei! Uba! Agora saia daqui e muito trabalho, trabalho e trabalho. Com certeza, oh mãe natureza. Eu nunca mais quero voltar para a escola, principalmente com ele. Ele já foi embora? Já sim. E você foi maravilhoso. Puxa, não foi fácil fingir ser mais preguiçoso que esse pica-pau. Ui. Mas funcionou muito bem. Vamos aos nossos próximos 2 casos impossíveis. Bem-vindos ao Instituto Florestal de Readaptação. Instituto! Ah! Descendo a ladeira. Novo lar para os meus petunes suecas, quero ser. Oh! Yonk, donk, meus flores. Ah! O que é que vocês pensam que estão fazendo com todo esse barulho e essa bagunça no meu jardim? Estamos tentando fazer um carro de corrida. Para a próxima corrida de caixote do bairro. Uma corrida? É só para crianças ou qualquer um pode participar? A única regra é que o carro tem que ser movido pela energia do piloto. Ou seja... E tanto faz. É um sonho que vai se realizar. Ah, saio da minha jardim agora! O que deu nele? Quem liga? Temos trabalho a fazer. Toda a glória, toda a fama dos dias de corrida da minha infância. Agora posso completar minha galeria com mais um troféu. O óleo super viscoso vai fazer nosso carro ir mais rápido. É, isso e a quarta roda. Essas crianças são mais espertas do que eu imaginei, mas nenhum só ainda tem um truque, ou 2 ou 3, para ganhar o competição. Oh, pica-paus! Tem uma roda extra que vocês podem usar no seu carro. Pega! Poxa, obrigado, Leôncio. Agora vamos ver se tudo vai dar certo. Que coisa mais estranha foi essa, hein? É, a roda sumiu mesmo. Olha! É, parece que agora a gente tem um rival, Nuthead. Você chama isso de rival? Melhor manter o segredo do nosso carro de corrida guardado, por precaução. O roda cheio de graça vai voar baixo e ganhar o corrida para mim. Vai, Splinter, empurra, vai! Isso, vai! É melhor eu olhar mais de perto o que há naquela lata. Gás metano. De metano vai envenenar nosso carro legal. Oi, Splinter, que cheiro é esse? É cheiroso demais para ser metano.
É a famosa almôndega sueca do Leôncio. Ele deve ter deixado aqui pra gente. Oba! Que delícia. Bom. Está muito escuro. Eu vou... Não é possível. Nodhead, você acha que o Leôncio está tentando sabotar a gente? Insira o tubo A no encaixe C. Tá bom. Esse aqui é o nosso incrível e veloz carro de corrida. Equipado com um turbo propulsor triplo de vaso sanitário. É aquele chato do Leôncio de novo. Ei, que ideia é essa? Ah, que ideia, que ideia. Eu vou te dizer qual é a ideia. Eu vou ganhar essa corrida. Eu tenho que saber o que, que vocês estão planejando. Ai! É uma beleza. Duplo comando de válvula de descarga. Leôncio. Mas agora eu vou construir um carro melhor. É? Toma isso. Ah! Pica-pau. Partida. Eu sou Leôncio, o grande campeão sueca. Estou aqui para recuperar minha antiga glória. Em suas posições, preparar. Tchau, tchau, amigo. Chegada. Parabéns, Splinter e Nodhead. Vocês foram os campeões desse ano. Cuidado aí! Oi, amigo. Eu ainda não tenho nenhum troféu para preencher o espaço vazio do meu salão de troféu. Não tenho. Bom, sabe de uma coisa, Leôncio? Tadá! Sempre tem o ano que vem, Leôncio. Viva Hollywood! Hollywood, eu tenho a sensação de que esse é o meu tipo de cidade. Ai! Parabéns! Qual é o seu nome e de onde você vem, turista? Ai, eu sou o Pica-Pau, eu não sou da cidade. Bom, adivinha, você é o nosso bilionésimo cliente. Você acabou de ganhar o melhor tratamento de aço de Hollywood. Fica paradinho aí, como se eu fosse tirar sua foto, Twiki. Tá legal. Eu tô enquadrando a mansão atrás de você. Fica parado, ô cara. Oh, safado desgraçado barbeiro! Quer dizer que essa mansão é minha? Toda minha! Você ficará aqui como parte da sua premiação. E mais tarde você vai fazer um teste para ser astro de Hollywood. Twig, meu bom, esquece o mapa. Acabamos de encontrar um atalho até as estrelas. Ai, com certeza. Eu nasci pra ser um astro de Hollywood. Bom dia, chefia. Ai! Zeca Urubu, presidente da segurança Zeca Urubu. Eu acho melhor contratar o
alguém pra me proteger de você. O que você tá fazendo na minha piscina, ô cabeça de pato? Mas eu só estou provando que o senhor é vulnerável, ora. Vulnerável a quê? Como a mais nova celebridade de Hollywood, o senhor precisa de proteção, digamos, por acaso, de caçadores de autógrafos malucos. Caçadores de autógrafos malucos? É, isso aí. Eu disse caçadores de autógrafos malucos! Então essa é a mansão daquele famoso novo astro de Hollywood, Pica-Pau? Eu sou um fã alucinado! Deixe que o serviço de proteção Zeca Urubu ameace, quer dizer, o proteja desse fanático fã, senhor Pica-Pau. Ah, senhor Pica-Pau! Um autógrafo! Oh! Ui! Quem diria que ser um astro era tão perigoso? E com o meu pacote especial, nova celebridade, eu só vou cobrar por salvamento de vida. Tá bom, mas olha, eu só vou lhe pagar depois que for aprovado no meu teste nessa tarde. Então, esses dois estão achando que eu cairia num truque velho e barato. É, vamos ver quem é o verdadeiro otário por aqui. Senhor Zeca Urubu, chega mais! Eu vou sair pra dar a minha primeira entrevista na televisão. Oh, não, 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 senhor Pica-Pau. Não pode simplesmente sair por aí. A imprensa finge que está realizando uma entrevista sem compromisso. Mas eles mandam um fotógrafo sensacionalista pelos fundos para pegar o senhor de surpresa. Eu me sinto tão, tão vulnerável. Faço o que tenho que fazer. Valeu, Twiki. Você precisa agir como se eu estivesse caçando você. Volte aqui, seu sensacionalista barato! Desinfeta daqui! Se encostar em mim, eu não poderei fazer as fotos! Toma isso! É hora de dar a esses dois a oportunidade grande de Hollywood. Câmeras, luzes, ação! Aquele Pica-Pau. É o primeiro dia dele, Hollywood. E veja só que festa de arrasar quarteirão. Ele está fazendo com que os garotos malvados de Hollywood voltem à cena. Faça como eu mandei, Twiki. Está quase na hora do teste dele e do nosso pagamento. Ai, mas eu confesso que não sei nada sobre a arte de interpretação. Ai. Desculpe a interrupção, senhor Pica-Pau, mas minhas fontes indicam que um astro insatisfeito planeja fazer uma sabotagem no seu teste. Ele pode estar em qualquer lugar aqui hoje. Ai, e sabotar o meu teste? Mas por quê? Eu sou o Tom Cuspe, o mais ciumento e decadente astro de toda Hollywood. E o senhor está a ponto de virar alpiste. Ai! Nada tema. Com Zeca Urubu não há problema. Ah! Está pronto para o seu teste, senhor. Eles estão me ajudando no teste. Continue filmando. Pica-Pau das selvas ao resgate. Toma da um. Anda no pé. Magnífico. Estupendo. Ai, eu odeio filmes de terror. Ai. Quer relaxar, Twiki? Ele só tá interpretando, ele não pode parar a gente. Vamos lá! Ah, eles podem fugir, mas podem escapar. Eu, Pica-Pau Ninja, defenderei minha honra e farei com que paguem por... Super demais, Pica-Pau! Você será o maior astro de Hollywood! Tá maluco que eu fico aqui? Eu vou dar o fora, rapaz! Eu quero que você assine um contrato milionário de 7 anos. Você nunca deixará de trabalhar nessa cidade. Vamos até o estúdio e faremos tudo o que acabou de fazer de novo. E filmaremos seu primeiro filme, Pica-Pau Conquista Hollywood. O quê? Fazer tudo de novo e nunca parar de trabalhar? É ruim, hein?
tem que ser maluco pra trabalhar assim todo dia. Não, volte! Minha carreira está em suas mãos! Pense na fama! Os caçadores de autógrafo! Os fãs enlouquecidos! Não vão embora! Eu volto já com outro desenho! Se ralou de pica-pau. Pica-pau, dia dos namorados. Não passa de uma bobagem sentimental. Essa nossa misteriosa poção beijóia encontre o amor, amor, amor. Beija, beija, beija de montão, você me ama ou não? Alô? Gostaria de encomendar um frasco de paixão. Poção, poção. Eu estou toda arrepiada só de pensar. Oh, chegou! Poção de amor beijóia? Esse negócio funciona mesmo! Bom dia, senhorita Minnie. O que está fazendo no meu caixa de correio? Quem é o mais bonitinho, fofinho, engraçadinho, gostosão? Não dê um passo, amoreco. Eu vou preparar o nosso ninho de amor. Beijo. Beija, beija de montão, você me ama ou não? Oh, beija de montão, beija de montão, você me ama ou não? Me ama ou não? Pica-pau, ela fica maluca, pirrada, apaixonada por mim. Você tem que me ajudar. Ela é a sua senhoria. Vamos ver. Tenho que ajudar o Leôncio. Não tenho que ajudar o Leôncio. Não. Tenho que ajudar o Leôncio. Ou não, Leôncio. Não vai dar, não, tá? Desculpe. Por favor, te dou qualquer coisa. Desculpa o modo dela não gostar de mim. Por favor. Oh, por favor. Qualquer coisa? Digamos, comida grátis por um mês? Você é doido, louco, tantão. Vai me levar à falência. Leôncio, o que fica mais romântico? Senhora Mini Leôncio? Senhora Leôncio? Ou o meu favorito, Senhora Leôncio Mini? Certo, certo, certo. Comida de graça por um mês, pica-pau. Ah, ela vai pensar que eu estou apaixonado por ela. Faça o que eu mando, que todo o amor da Mini vai acabar num instantinho, tá bom? Vai ver. O que achou da minha delícia de queijo? Ela vai me beijar até morrer. Relaxa, só fazer o que eu mandar. Tá bom, agora vira pra ela e diz assim: seu vestido me lembra uma... Seu vestido me lembra uma... Uma imitação de lona de circo. Uma imitação de lona de circo. Oh, Leôncio, você tem toda a razão sobre esse vestido. Nele eu estou cheia de alegria, felicidade, sensação como numa lona de circo. Meu lindo palhaço, vem cá. Não está funcionando, pica-pau. Oh, querido, oh, querido, oh, meu suequinho. Você é gostoso como uma almôndega e meu coração está cheio de alegria. Ela é dura na queda, tá empolgada, mas eu vou dar uma caprichada. Dá isso aí pra ela. Ah, comprei isso pra você, senhorita Minnie. Ah, Leôncio, um presente pra moi. Agora vou receber meu pagamento. Almôndegas, aí vou eu. Oh, oh, eu sempre quis um casaco de arenque vermelho. Aposto que está todo mundo usando casaco de peixe este ano em Paris. Eu adorei! Não tão rápido, boa bisca! O quê?
está mais apaixonada por mim. O que você acha disso, hein? Mau gosto não se discute. Não, significa que não funcionou. Não se desespere ainda, Leôncio. Mulheres drásticas pedem medidas drásticas. Leôncio, você quer dançar? Calminha, Leôncio! Você é música para os meus ouvidos, Leôncio. O trabalho desse pica-pau finalmente acabou. Como adivinhou que gosto de luta livre, não olha? Beijoia, beija de montão. Você me ama ou não? É isso, a poção do amor. Agora eles vão ficar caidinhos um pelo outro. Leôncio, pegue isso aí. Opa. Quê? O que é que está havendo? Válido só por 4 horas. Ih, o efeito da mini deve estar passando. Oh, minha querida dançarina sueca. Que beleza, dá um beijinho, dá um beijinho. Socorro! O que estou fazendo aqui? Que cheiro é esse? Irk, sou eu! Pica-pau, socorro, socorro! Oh, meu amor, nega temperada é maravilhosa. Pica-pau, tem que fazer alguma coisa. Será um prazer descobrir um jeito de tirar das suas mãos, senhorita Mini. Quanto vale pra você? Um aluguel de graça por mês? 6 meses? 1 ano? Então, instalar informações na minha casa, uma tarefa de basquete da minha árvore, ou então um sorvete durante o ano inteiro. Vem cá, vem cá. Coisa, meu pistãozinho. Dili, Dili. Solitários dos Medley.com. Está procurando alguém especial para juntar os trapinhos e se manter aquecido durante as longas noites do Ártico? É só deixar que eu e meu computador do amor achamos o par perfeito para você. Temos centenas de candidatos ansiosos e disponíveis. E com o meu programa de compatibilidade 100%... aqui dentro do computador do amor é a garantia de encontrar a sua cara metade. Isso é o que nós no ramo da informática chamamos de falha do sistema. Escuta aqui, seu pequeno vírus de computador. Já estou sentindo que alguém está caidinho de amor. Já entendi. Mas eu sou o cupido profissional e programador de computador por aqui. Eu e meu computador do amor vamos determinar quem é feito para você, amiguinho. Assim que pagar a taxa de inscrição de $500. Acho que é verdade quando dizem: o amor não espera ninguém. Está bem, amiguinho. Ela pode não ser sua cara metade. E você não pode deixar que seu coração se envolva assim nesses assuntos do coração. Um cyber-oi pra você, Tilili. Confie em mim. Meu computador do amor trabalha de noite. Selecionando um companheiro perfeito pra você. Não se preocupe com nada, moça. Smedley, o doutor do amor, não descansará até encontrar a sua cara metade. Esse é o clube dos corações solitários do Smedley.com, desconectando. Agora, chegou a hora de você fazer o teste de compatibilidade 100% patenteado dos Smedley. É?
Eu e meu computador do amor não tivemos dificuldade em selecionar o par ideal para você, amiguinho. De acordo com o meu perfil, ela é alguém muito carinhosa, tem um coração bem grandão e um tremendo apetite. Quem é? É o técnico do clube, dos corações solitários dos Medley.com, madame. Eu tenho aqui comigo seu encontro dos sonhos e tenho certeza, acenderá fogos de artifício. Conheça o amor! Se você ama alguma coisa, deixe-o livre! Mas se ele voltar e explodir na sua cara, podes crer que é um pinguim. Como presidente desse estabelecimento cibernético, não descansarei enquanto o par perfeito não for encontrado. Eu e meu computador do amor selecionamos um novo alguém para você, pinguim. Ela adora mergulhar fundo, tem uma opinião de peso e não tem medo de expressar suas mais profundas oceânicas emoções. Lá, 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 lá. Oh, vem cá, seu pinguim lindinho. Vem pra mamãe. É, nada como uma conexão amorosa perfeita. Ei, o que você diz? Volte aqui, meu docinho de coco! Seu serviço de namoros, Michuruca! O amor é como uma rosa cheio de espinhos e cheio de dor. E esse definitivamente foi um uau. Eu já estou farto desses dois incompatíveis tentando derrubar a mim e o meu famoso computador do amor. Para o seu próprio bem, eu vou desprogramar o seu computador do amor interno. Há centenas de aplicativos que você pode escolher e a compatibilidade do meu computador diz que ela não é para você. Sua resistência está se esgotando. Selecione o par perfeito e Smedley, o técnico do amor, dará um jeito. Monitor 1, 7, 22, 9, 4... Aguarde só um minutinho, bonitinho. Hã? Ah. Você vai ver, estraga prazer! Hã? Volte aqui, pinguim tamanho Romeu e Julieta! Que é verdade o que minha mãe sempre dizia, afinal. Não tente lutar contra o amor, porque ele sempre carrega você. Lady Minnie. Correspondência para a senhorita Minnie. Ora, mas não é possível! Um convite para a reunião de antigos alunos. Oh, será que Biffy Buffy estará lá? Eu vou mostrar para aquele mais ou menos que me dei muito bem depois de terminarmos. Mas eu tenho que ir com alguém para deixá-lo com ciúmes com C maiúsculo.
De acordo com seu contrato, seção 73, artigo 12, Pica-Pau deve acompanhar a senhoria a todo e qualquer evento social como meu par, se eu assim solicitar. Ou então você será despejado. Não me diga. Mas não se anime demais, espertinho. Isso não passa de um plano estritamente platônico, ouviu? Nosso alvo é meu antigo amor, Biff Buff. Quando ele vir o quanto eu ainda sou namoradeira depois de todos esses anos, vai ficar arrependido por ter me dado um fora na escola, sabe? Agora seja jovial, Pica-Pau. Você e eu seremos o casal perfeito dessa reunião. Ah, tá mais pra casal imperfeito. É Minnie e companhia. Escreve-se C-O-M-P-N-H-I-A. Quer fazer o quê, né? Talvez essa festa não seja tão ruim. Ih, a Minnie! As meninas do acampamento cantavam essa canção. Uhá, uhá. Minnie, tudo bem? Vou até o ginásio pegar uma coisa pra você beber. Eu volto já. Espere aí, Pica-Pau. Você está aqui pra causar ciúmes no bife. Então não vá a lugar algum sem mim ao seu lado. Entendeu? Tá bom. Então que tal irmos até o ginásio juntos para nos divertir e depois deixamos o bife com ciúme? Gosta de diversão? Bom, vamos jogar a adivinhar a combinação do meu antigo armário. Tente de novo. Ninguém nunca acerta das primeiras 300 vezes. Espere até o bife me ver aqui. Ora, seu danadinho, eu não disse que era divertido. Ai, eu não aguento tanta diversão. Você está trancado, Minnie. Eu vou pedir ajuda. Não, Mouse! Me deixar sozinha. Eu fui presidente do clube de judô, não sabia? Pica-Pau, não me envergonhe na minha festa. Ah! É ele! É Biff! É Biff sempre com um casaco esporte quadriculado. Raios! Aquele rapaz sempre foge de mim. Vamos encontrá-lo pra eu perguntar como ele faz isso. Ei, Minnie! Vamos chamar o senhor certinho. Alô? Biff Buff, compareça à sala de arte agora! Ah, bem pensado, Pica-Pau. Continue assim e eu reduzo o seu aluguel. Essa noite em que o Pica-Pau serviu como companhia vai acabar. Senhorita Minnie, que acidente horrível! Vou ter que ir ao ginásio, buscar ajuda. Não mexa o músculo até eu voltar. Ahá, diversão e alegria, aí vou eu! Seu grande... Biff! Sempre tentando ser o centro da atenção, hein, Minnie? Ela e o amigo dela são o centro das atenções. Ei, camarada, ria o quanto quiser, mas a minha aqui é o centro da atenção da minha existência. Meu castelo não seria o que é se a minha dama não tomasse conta dele e fizesse as coisas funcionarem como devem. Espera aí, vocês moram num castelo? Pica-Pau, mi castelo é su castelo. Eu sou Lorde Crinkle. Talvez já tenha ouvido falar de mim. Eu não permitirei que alguém como você macule a personalidade da minha Minnie com sua risada barata.
Escolha a sua arma! Não sabíamos, Lord Crinkle. Nós iremos duelar até o fim pela honra da minha linda Minnie. Ah, meu senhor, nós só estávamos brincando. Ai, sai da frente! Como você é galante, ele engoliu a isca com o anzol e tudo, pica-pau. Será que podemos nos divertir agora, senhorita Minnie? É claro! Vamos ao Festival do Filme Industrial juntos e à exposição de cubos de gelo no domingo. Eu conheço um bingo muito aconchegante também. Vamos nos divertir demais, você verá! Não vão embora! Eu volto já com outro desenho! Nada, nada sincronizado. É hora do boletim meteorológico. Vamos às más notícias. Está fazendo 48 graus lá fora. Mas a boa notícia é que fará 43 graus à sombra. Então tente ficar frio do melhor modo possível. Está quente lá fora. Ou será esse calção apertado? Distribuição Universal. Sombra! Germinha! Ah, não! É minha! Não, é minha! Piscina pública. A sombra é minha! Eu cheguei aqui primeiro! Mas eu vi antes de você! Ótimo! Pode ficar com a sombra! Eu vou para a piscina! Desculpe, não pode entrar aqui. Por que não? A placa diz bem-vindo público. Hoje não. A piscina está fechada para nado sincronizado. Que coincidência, treinadora. Somos nadadores de nado sincronizado. Somos filhos gêmeos de pais diferentes e fazemos tudo igualzinha mesmo. Eu acho que não. Até que não é ruim. Por favor, tenha peninha da gente. Bom, posso colocar mais um nadador na equipe. Só um dos dois entrará e ficará na água, enquanto o outro ficará lá fora, na rua, queimando o lombo. Entenderam? Ótimo! Então vão! Calça de equipe, toalhas, toucas. Bom, meninas, vamos começar o nosso nado! Ô, Leôncio, quer uma ajudinha com a touca? Ai, raro, muito engraçada, pica-pau. Novatas! Lembrem-se do que eu disse. Um dos dois entrará na equipe, enquanto o outro ficará fora daqui. E se eu pegar um dos dois aprontando mais uma de suas gracinhas, ambos vão pra fora! É a nossa deixa, meninas, moças e pica-paus também. Thank you.
Precisa de piscina. Agora não tem mais água lá. Pica-pau, juntos formamos uma dupla quentíssima. É uma unidade fria, mas uma boa unidade. Descansar, sargento. Tenho boas notícias. Receberá seu primeiro recruta hoje. Senhor, obrigado, senhor. Espero que esteja de guarda o tempo inteiro. Senhor, estarei, senhor. Nada passará por mim. Absolutamente nada. Tudo bem no alojamento. O que é isso? O que temos aqui? Uma amostra grátis de soldado. Deve ser o novo rico. Um recruta preguiçoso! Isso não é colônia de férias! Atenção! Está bem vestido. Mas onde está o seu uniforme, rapazinho? Não tem uniforme? Prontinho. Vestido adequadamente e pronto para ação. Então, vá para o campo. Agora! Vamos, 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 vamos! Pronto. Só quem está de serviço vai para o alojamento. E eu não consigo imaginar melhor tarefa do que cavar trincheiras. É fundamental no treinamento de unidades. Então, comece a fazer trincheiras. Eu vou me orgulhar de ser rapazinho. Linda escavação. Muito bom trabalho. Parece mais um túnel do que uma trincheira. Espere um minuto, seu desertor! Você vai me dar muita dor de cabeça, eu já senti. E o único modo de acabar com a dor de cabeça é trabalhando muito! Agora põe a sua mochila em marcha, soldado! Vai! Você precisa aprender disciplina! Você não pode deixar essa área até que faça o que eu vou fazer! Agora! Mas vamos tornar um pouquinho mais interessante para você. Vamos, meu filho. Mostre o que sabe fazer. Bastante inovador, soldado. A comida vai ser gostosa hoje. Eu não preciso aturar isso. Eu sou o seu superior.
Vê isso, soldado? Parece uma bola de neve, não é? Mas não é, não! Essa é a arma secreta da unidade! A bomba inseto. Você gira o mecanismo e em 10 segundos, bum! Uma nuvem de mosquitos é solta. É a última coisa que o inimigo esperaria aqui nessa fria Antártica. Insetos. Agora vamos praticar, Tiroboca. Aniquile os alvos que estão ao alcance de tiro. É para isso que serve a unidade! Não, não, não. Você errou o alvo completamente. Acertou a casamata. Ai, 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 ai. Ataque do inseto. Mamãe, minha mãe, me ajuda, me ajuda. Você vem comigo para um lugar onde dormir não é uma opção, soldado. Eu vou cuidar pessoalmente para que faça esse exercício corretamente. Eu vou estar de olho em você todo o tempo. Vai pular comigo em fila. Mais 3 quilômetros e nós pulamos. Ah, o que, que você está esperando? Puxa a corda, soldado, puxa a corda! Ai! Ai, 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 minha mãe, minha mãe, minha mãe, consegui! Quer dormir, não é? Você nunca vai dormir sob meu comando, soldado, porque você não terá onde dormir! Eu te peguei, eu consegui, eu venci, eu venci, eu venci! Sargento Rogoz, o que significa isso? Eu fui picado por insetos e aí eu caí. Aí eu explodi a base, senhor! Você o quê? Guardas! Chega de dormir, chega de cochilar. A base explodiu. Tudo foi pelos ares. Por lutar contra o comando daquele porco, estou lhe promovendo para primeiro sargento. Eu condecoro por sua bravura, soldado. É, novo recruta se apresentando para o serviço, sargento. Quais são as minhas ordens? Sim, senhor, senhor. Imediatamente, senhor. Nossa, que fome! Pizza! Oba! Oh, dá uma pizza aí, ó! Buongiorno, pequeno ragazzo! Ah, eu que gostaria na sua pizza? É, que tal? Tudo! Muito bem, uma pizza família saindo! Puxa, não quero uma pizza inteira! Eu só tenho o suficiente para uma fatia! E eu não vendo pedaços de pizza à la carte. Eu sempre compro fatias aqui. É, mas eu acabo de comprar esse estabelecimento. Aquele letreiro é antigo. Pizzatório. Entregamos deliciosas pizzas em 5 minutos ou sai de graça. Eu disse que quero uma fatia de pizza. Pode esperar um momento, por favor. Aê! Ah,
Satorio, entregamos deliciosas pizzas em 5 minutos, ou então sua pizza sai de graça. Eu quero uma pizza com tudo que tem direito e entregue nesse endereço aqui. Tá bom. Mas que mistério. Salsichas, mandem salsichas rápido! Companhia Carne Carnuda, sua salsicha! Ai, não vai dar tempo! Satisfação. Então vejamos. Tem a pizza, um forno derretido, os danos no meu furgão, combustível também e minha gorjeta. Não tem dinheiro? Então tudo bem, você vai trabalhar. Yeah! Entrega garantida em 5 minutos sem problema. Pica-pau! Vamos ao trabalho, pica-pau! Oh, Dooley! Será que eu posso comer uma fatiazinha durante a entrega? Tá bom, tá bom, tá bom. Mas vai ter que comer fria, espertinho. Agora entregue a pizza. Eu tenho que lembrar de levá-lo para fora antes. É assim que eu gosto da minha pizza. Com essa vista.